Aconteceu que naqueles dias César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de toda a terra. Este primeiro recenseamento foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar cada um na cidade natal. Por ser de família e descendência de Davi, José subiu na cidade de Nazaré, na Galileia, até a cidade de Davi, chamada Belém, na Judeia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estavam em Belém, completaram-se os dias para o parto, e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ela o enfaixou e o colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. O anjo do Senhor apareceu aos pastores, a glória do Senhor os envolveu em luz, e eles ficaram com muito medo. O anjo, porém, disse aos pastores: não tenhas medo, eu vos anuncio uma grande alegria que será para todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal: encontrareis o recém-nascido envolvido em faixa e deitado numa manjedoura. E de repente juntou-se ao anjo uma multidão da corte celeste. Cantavam louvores a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus, e paz na terra aos homens por Ele amados. Palavra da salvação, palavra da salvação, palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Queiram se assentar, irmãos e irmãs. Permitam-me começar esta singela reflexão com um bonito hino da liturgia das horas do ofício das leituras de hoje. Vejam que beleza. Diz assim a igreja: ó, vinde depressa, do seio da Virgem, beleza dos céus. O mundo admire,
um tal nascimento é digno de Deus. Não germe de homem, mas sopro divino no seio o gerou. O Verbo de Deus se fez nossa carne, o ventre deu flor. A vida já cresce no seio da Virgem que guarda a pureza. Deus mora em seu templo e brilha a virtude em toda a grandeza. Que venha o herói, que é homem e é Deus, do quarto nupcial correr glorioso, seu nobre caminho à trilha real. Igual a Deus Pai, reveste dos homens a carne e a fraqueza, e desta maneira nos dá a virtude de Deus fortaleza. Já brilha o presépio e um novo esplendor a noite nos traz. Que fujam as trevas, a fé resplandeça e reine a paz. A vós, Rei piedoso, e ao Pai que nos ama, a glória convém. Com vosso Espírito, reinais sobre o mundo nos séculos. Amém. É esta grandiosidade que nós estamos celebrando hoje, irmãos e irmãs, na solenidade do Natal do Senhor. É a certeza de que para nós brilhou uma grande luz. A primeira leitura de hoje nos lembrava que para o povo que andava na escuridão das trevas, uma luz brilhou, uma luz resplandeceu. Para os que habitavam nas trevas da morte, uma nova luz se acendeu. Ao longo desse ano, certamente muitos de nós experimentamos também esta escuridão, essas trevas. Para quem nesta noite de Natal está vindo, quem sabe sem o seu ente querido, que no ano passado aqui estava, hoje essa treva precisa se converter em luz também. Para quem neste ano experimentou a dor da solidão, do isolamento, do distanciamento, às vezes do esquecimento, para você, essa noite é a noite de reacender a luz. É a noite de afastar toda a escuridão. Para quem experimentou as trevas da indiferença, as trevas de um abalo da própria fé, as trevas de questionar, meu Deus, por que tanta dor e tanto sofrimento? Essa noite é a noite de reacender a luz, de fazer a experiência de uma grande luz que ilumina o nosso ser. Para quem sabe, experimentou ou experimenta a escuridão da intriga, da discórdia, do rancor, da falta de perdão, da divisão na família, essa é a noite de luz, é a noite de colocarmos Jesus no nosso presépio do nosso coração e dizermos: para nós uma luz brilhou, para nós uma grande luz resplandeceu, para nós Jesus é o Príncipe da Paz. E se Ele é o Príncipe da Paz, não pode existir espaço para discórdia, para o rancor, para a falta de perdão. O profeta Isaías nos lembra
que o Senhor tem um amor zeloso por cada um de nós. Independentemente da situação que tenhamos experimentado ou que estejamos experimentando, a palavra de Deus hoje nos lembra: Deus tem um amor zeloso por nós. Deus tem um amor cuidadoso por você. E esse amor cuidadoso de Deus por nós se mostra na fragilidade de uma criança. Se mostra num Deus que se faz um bebê, que se faz acessível a cada um de nós. Esse amor zeloso de Deus é um amor que se humaniza e por isso se importa com todas as nossas realidades humanas. Às vezes a gente acha que Deus está lá nas alturas, está aqui, se fez gente, se fez criança, se fez humano, para dizer que tudo que toca a nossa humanidade interessa para Deus, tudo, nada escapa a esse interesse humanizado de Deus. Por isso, porque Deus se fez homem, se fez um de nós, quando a gente precisa chorar o luto, Deus chora. Quando a família do seu Reinaldo veio aqui para entregar o filho para Deus, Deus esteve com eles. Quando o Xandó devolveu para Deus o pai e a mãe, Deus estava com eles. Mas Deus também estava e está quando nós nos alegramos, porque nada escapa ao interesse de Deus. Quando a Aline vem sorridente e diz: Frei, vem mais um bebê, Miguel está a caminho, Deus se alegra com ela e conosco. Quando a Tânia vem aqui e diz: Frei, eu preciso testemunhar o milagre de Deus na vida da minha família, Deus está ali sorrindo e se alegrando. Quando o seu José Domingos, fica de pé, seu José, por favor, vem aqui na missa e diz: Frei, eu quero celebrar meus 90 anos. Fiel, piedoso, Deus está ali porque Ele se importa com o seu José e celebra com o Senhor os seus 90 anos. Cada conquista, cada vitória, cada dor, cada sofrimento de toda pessoa humana importa para Deus. Porque Ele tem um amor zeloso e Ele não quis ficar distante de nós. Ele quis se fazer uma criança. Ele quis se fazer gente. Ele quis se fazer homem para mostrar que todas as pessoas que enfrentam todas as realidades humanas também estão no coração de Deus. Portanto, irmãos e irmãs, que a festa desse Natal nos faça entender cada vez mais e sentir que Deus não está longe,
Deus está perto, e está tão perto, inclusive, tão perto, tão próximo, tão acessível, tão humano e tão solidário, que a gente pode, inclusive, pegá-lo no colo.